Fala galera, eu sou o Guilherme Trindade e hoje eu tô aqui exclusivamente para falar para vocês de uma novidade. Depois de tanto prometermos, a loja Box School tornou-se realidade. Confere lá em boxschool.com.br e você pode ter acesso a todos os materiais e produtos que a Box School pode te oferecer. Camisas da Box School, moletons, protetores bucais, bandagens e uma infinidade de outros artigos que vamos estar disponibilizando para vocês. Espero que vocês gostem, dá uma olhada aí no site, ficou muito bonito, ficou muito intuitivo, fácil de você acessar e fazer suas compras. Espero que vocês gostem e deixe sugestões de produtos que vocês gostariam de encontrar, de produtos de qualidade. O objetivo da Box School é não ser mais uma marca disponível no Brasil, mas sim trazer produtos de qualidade e a preço acessível para vocês. Espero que vocês gostem e até a próxima.